Obrigado, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Sr. Secretário de Estado, caras e caros colegas. Sra. Ministra, nós estávamos à espera que, no final de um ano político, o PSD viesse a esta comissão tentar fazer uma análise daquilo que são as medidas falhadas pelo Governo, que aquele cenário que o Sr. Deputado Carlos Peixoto aqui fez no dia 23 de junho do ano passado, tivesse ou não concretizado, mas não, o PSD afunilou-se e isso já denota bem o espírito com que o PSD veio para esta audição. É que sabe que Vossa Excelência e a sua equipa têm vindo a concretizar paulatinamente cada uma das medidas que a senhora ministra aqui trouxe. E, portanto, a execução financeira em 2021 atingir garantidamente 60% da execução ao PSD não lhe diz nada. As agendas territoriais, o financiamento dos instrumentos territoriais por parte dos programas também não diz nada ao PSD. O valor do investimento municipal agregado àquilo que são as políticas que Vossa Excelência tem desenvolvido, o PSD passa ao lado, não tem interesse. A questão das medidas de aceleração da economia. Aquilo que resultou do Pacto de Estabilização Económica e Social, qual é os resultados, não interessa ao PSD. As matérias relativas ao programa de apoio à produção nacional, extremamente ligada àquilo que é a interioridade do país, o PSD passa ao lado. Resultados de medidas concretas, de políticas que se devem à Sra. Ministra e à sua equipa, como o coeso emprego e outros coesos, as questões dos laboratórios colaborativos, a mobilidade dos trabalhadores para o interior, que o ano passado foi aqui muito questionada, quantos é que já estavam a trabalhar no interior, a questão dos exemplos de serviços descentralizados. O senhor deputado Carlos Peixoto esqueceu-se de referir que há hoje três secretarias de Estado que estão descentralizadas, que os novos comandos regionais de emergência e proteção civil da Autoridade Nacional de Emergência estão descentralizados, que o Centro de Atendimento Consular está descentralizado, que a abertura do Centro Local de Apoio à Integração de Imigrantes, centésimo vigésimo, em Carrasco de Anciães, que a Associação Saber Fazer também tem uma iniciativa na área da cultura que teve descentralização, que o Centro de Formação da GNR de Porto Alegre está a terminar obras no valor de 20 milhões de euros para ser transferido, que a transferência da Unidade de Emergência de Proteção e Socorro da GNR de Lisboa para a Guarda é hoje uma realidade. Que há uma futura sede da agência Erasmus Mais que se prevê para territórios entre Bragança, Covilhã e Évora. Portanto, há de facto uma outra realidade passado um ano. O PSD a isso não dá grande importância. Mas também os milhares de trabalhadores que hoje estão em movimento para o interior, para o teletrabalho, para o coworking. Aquilo que foi a execução da escola digital e a programação daquilo que tem a ver com a transformação digital da escola. Mas resultados concretos que a Sra. Ministra aqui trouxe não foram questionados relativamente àqueles exemplos que têm a ver com o excelente trabalho feito pelo Ministério, em colaboração com certeza com o Ministério da Educação, que tem a ver com a execução do levantamento do amianto nas escolas e com aquilo que devemos aqui sublinhar é que alguns autarcas, hoje, a poucos meses de uma data de eleições autárquicas, apesar de terem garantia por parte do Estado e da Sra. Ministra de financiamento a 100% para o levantamento do amianto, continuam a insistir em não fazer esse trabalho, em não dar o passo em frente, apresentando candidaturas para que isto aconteça. E isso deve prejudicar as populações, isso deve ser denunciado, porque quando temos os fundos comunitários disponíveis e temos o governo de boa vontade a tentar executar no país todo políticas desta natureza, devíamos ter capacidade de perceber as responsabilidades em que estamos investidos. O PSD, há um ano, falava que a Sra. Ministra parecia o tio Patinhas, que era só milhões. Mas quando olhamos para aquilo que a Sra. Ministra aqui trouxe relativamente à execução financeira daquilo que lhe diz respeito, os programas operacionais, com facilidade nós verificamos que houve uma aceleração, eu diria mesmo, brutal, daquilo que foi a execução de fundos comunitários há um ano para cá. E por isso,
Senhora Ministra, queria fazer mais duas referências e deixar três questões. As duas referências têm a ver com os dados da mobilidade de trabalhadores para o interior e de serviços. Já anunciei aqui alguns, outros que estão, com certeza, a ser trabalhados neste processo de descentralização que o Governo tem vindo a acentuar, e saber se a Sra. Ministra tem ideia como é que esse processo está a desenrolar, porque quando se dizia, ao longo deste último ano foi dito, que não havia incentivos para que os funcionários voltassem ou pensassem a ir para o interior, nós sabemos que houve um conjunto de medidas que foram aprovadas e que levam, no máximo, a que um funcionário que se transfira receba um 15º salário por via da duplicação do subsídio de alimentação. E, portanto, isso tem um impacto ou não, está a ter ou não consequências. Depois também houve concurso para 1.800 técnicos superiores para a administração pública. Gostava de questionar se temos números de quantos é que são afetos aos serviços do interior, porque aí sabemos bem que há serviços do interior completamente depauperados de recursos e que muitas vezes não respondem àquilo que é o atendimento local e que leva a que as pessoas depois se transfiram para a 7 Distrito e da 7 Distrito para Lisboa, a maior parte das vezes, porque lá não há respostas tecnicamente atempadas e com serviços apetrechados, com meios, e aí também saber se na área da digitalização, da portabilidade, da banda larga e de outras áreas dos serviços digitais, o que é que está a ser trabalhado para que apetrechar esses serviços com respostas mais céleres e mais eficazes. Nós, Sra. Ministra, temos tido por parte de muitos partidos a desvalorização do PRR. Muitos partidos acham que já é uma oportunidade perdida e descaracterizam aquilo que é o PRR, não o estudando e não aprofundando aquilo que são as suas potencialidades. Quer na dimensão de resiliência, de transição climática e de transição energética, nós temos um conjunto de medidas vastíssimas para o interior, nomeadamente criação de unidades móveis de cuidados de saúde, 5.500 novas camas de internamento, um alargamento para o interior da rede nacional de cuidados paliativos, com 400 camas, requalificação de edifícios, alargar a rede de equipamentos e respostas sociais, com mais 28 lugares em respostas sociais intervencionadas. E, portanto, eu gostava de perguntar à Sra. Ministra, relativamente ao PRR, quais são os programas que se levantam e qual é a intervenção do Ministério, uma vez que nós temos aqui questões que têm a ver com o interior, que têm a ver com os incêndios, que têm a ver com a Proteção Civil, como a questão do Ciresp. Temos questões que têm a ver com a rede de ligação às áreas de localização empresarial do interior, os missing links, as ligações transfronteiriças, o aumento da capacidade da rede viária estruturante do interior, e circuitos logísticos e, portanto, a questão da transformação da paisagem dos territórios de floresta vulnerável, as faixas de gestão de combustível e, portanto, combate, meios de combate a incêndios, cadastro do território onde a senhora teve a ousadia de lançar um programa vastíssimo financiado pelo Estado para que isso fosse possível e, portanto, gostava de poder ouvi-la sobre isso. E, por fim, duas questões muito concretas e muito diretas. A primeira é que, relativamente ao cadastro, gostaríamos de saber qual é o ponto de situação, o que é que foi executado e o que é que se está à espera de executar até ao final deste programa e o que é que se pensa fazer no 2030, relativamente a essa questão. E depois, também, saber, Sra. Ministra, porque ouvimos aqui umas vozes dos velhos do Restelo, que já estão a programar que vai haver uma paragem nos fundos comunitários, que isto vai ter aqui um período de transição, que não vai haver a capacidade, por parte da Sra. Ministra, de introduzir mecanismos de facilitação de processos, da legislação, de forma de manter um enquadramento com eficácia da oposição na transição do 2020 para o 2030. Gostaria de ouvir sobre isso. Obrigado.